Ah, meus parceiros, é isso daí, mano, ó. A friaca dessa. Faz frio em São Paulo, meu amigo. É uma fogueirinha. Com as batatas enroladas no alumínio. Na fogueira. É raiz e original, meus parceiros. E aí, Enzo? Tô doido pra comer essas batatas aqui, pai. Ó. Sim, hein? Vai comer? Eu acho que vou. Vai ou não? Vou. Vambora. Vai. É isso.